Maria, vem ao nosso encontro. Maria, vem ao nosso encontro. Em sua companhia, queremos construir uma igreja de escuta, encontro e discernimento. Senhora Aparecida, vinde nos ensinar a dialogar com quem pensa diferente de nós. Contando com eles, fazei-nos artesãos da paz, que construam o reino da vida. Dai-nos vossa força bendita, ó Maria, para sermos a igreja viva que escuta e sabe dialogar. Amém. No baldaquino desta majestosa Basílica de Nossa Senhora Aparecida, observamos quatro grandes anjos: índio, negro, branco e caboclo. Estes anjos representam a diversidade de raça e cultura na formação e constituição do povo brasileiro. Caminhemos juntos na escuta, no encontro, na diversidade, no discernimento. Acolhamos a imagem bendita da Senhora Aparecida. Brasileiro, nas diversas raças e culturas, que seja um povo de paz, de amor, de escuta e diálogo. Saudemos bonito a rainha e padroeira do Brasil, com as nossas palmas, com a nossa devoção e fé.
Maria, Virgem do Rosário, nos ajude a caminhar juntos, a construir a paz no nosso Brasil. Que Maria, Aparecida do povo brasileiro, caminhe conosco. Mais forte e bonito, saudemos a Senhora Aparecida.